Oi, meus amores, tudo bem com vocês? A tia Tânia tá morrendo de saudade, mas cada dia tá mais pertinho do nosso encontro. E hoje a tia Tânia veio trazendo uma novidade, uma visita. Isso mesmo, olha quem veio ver vocês: os 10 amigos. Os 10 amigos é uma historinha do autor Ziraldo. É um livro muito divertido e tenho certeza que vocês vão amar essa historinha. Então vamos lá com a tia Tana. Tia Tana vai contar essa historinha super divertida para vocês. Era uma vez um dedo tão pequenininho que se chamava Mínimo. Ele tinha quatro irmãos que se chamavam Anular, médio, indicador e polegar. O mínimo era muito brincalhão, um dedo muito levado e vivia se metendo onde não era chamado. Um dia, ele teve uma grande ideia. Vamos brincar de teatrinho? E falou para completar: eu vou ser o anãozinho. Deixe que eu seja o rei, gritou o anular, cheio de anéis de ouro que ele adorava usar. Opa, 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 pois eu vou ser um guerreiro, falou o médio, botando um dedal na cabeça para fingir de capacete. Pois eu vou ser o guia da floresta, falou o indicador, que sabia mostrar os caminhos. Pois muito bem, falou com voz grossa o polegar, eu vou ser o vilão, e engrossando mais a voz, podem me chamar de dedão. E dito isso, prendeu os quatro amiguinhos no fundo da mão. Quero ver vocês saírem desta prisão. Foi aí que ele ouviu uma ordem: pare! Solte seus amigos! Em mão fechada, eles podem morrer sufocados. Quem são vocês? Perguntou o polegar, fazendo voz de vilão. Nós somos os dedos da outra mão. Meu nome é Mindinho, falou o menor de todos. E eu sou o seu vizinho, falou o vizinho do Mindinho. Eu sou o pai de todos, falou o grandão que ficava bem no meio da outra mão. Eu sou o fura-bolos, falou de ponta cabeça, o que tinha cara de provador de doces e de furador de bolos. E eu sou Mata-Piolhos, falou que tinha nome, voz e carinha de vilão. Muito prazer, disseram todos, logo, logo se enturmando, cada um se perguntando: nós vamos brincar de quê? Vamos brincar de massinha? Vamos tocar um piano? Vamos brincar de inventar! Tinha todos mil ideias e falavam sem parar. Foi aí que o maioral da turma falou, mais alto que todos, que o ouviram com atenção: nós somos todos os dedos de cada uma das mãos. Então, por que ficar preocupados em saber de que brincar? É só parar para pensar. Nós todos juntos, juntinhos, do maior ao mais miúdo.
podemos brincar de tudo! Olha só, que divertido esse livro! Legal, vocês gostaram desse livro, dos 10 amigos? Vocês se lembram que lá na sala nós falamos um pouquinho sobre uma dezena e meia dezena? Foi quando nós estudamos o número 5. Nós descobrimos que o número 5, que 5 unidades correspondem a meia dezena. Vamos contar? 1, 2, 3, 4, 5. Então, 5 unidades correspondem a meia dezena. E o número da semana é o número 10. E o número 10 corresponde a uma dezena. 10 unidades correspondem a uma dezena. Vamos contar? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Muito bem. De novo, 10 unidades correspondem a uma dezena. Parabéns, Jardim. E a metade de 10? Qual que é a metade de 10? 5. Muito bem. É meia dezena. Parabéns. Então, hoje, os 10 amigos vieram nos lembrar isso. Que 10 unidades. Faz os dedinhos para tia Tana. Pega as mãozinhas e coloca assim, as mãozinhas. Que 10 unidades correspondem a uma dezena. E a metade de 10? É qual? 5, que correspondem a meia dezena. Muito bem. E para fixar mais ainda, meia dezena e uma dezena, a tia Tana vai deixar uma atividade bem legal para vocês fazerem em casa. Olha, aqui em casa a tia Tana pegou 2 potinhos, 2 caixinhas. Aí na casa de vocês, vocês podem pegar copo, podem de plástico, tá bom? Não de vidro. Copo de plástico, caixinhas para colocar dentro. E nós vamos contar, colocar as quantidades. Em uma caixinha a tia Tana escreveu uma dezena. E na outra caixinha eu escrevi meia dezena. E vocês podem pegar palitinhos, palito, tampinhas. E nós vamos colocar as quantidades referentes em cada potinho, tá bom? Vamos começar com uma dezena. Qual que é a quantidade? Quantas unidades eu vou ter em uma dezena? Vamos contar? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8... 9, 10. Muito bem. 10 unidades correspondem a uma dezena. E no outro potinho, meia dezena. Que são quantas unidades, Jardim 2? Muito bem. 5. Vamos contar? 1, 2, 3, 4, 5. Então, coloquei 5 unidades dentro da caixinha meia dezena. Entenderam? Uma atividade super legal e super divertida para que vocês possam contarem na casa de vocês, tá bom? Então, super beijo, tchau, tchau. Até o próximo vídeo.